Dessa vez eu não vou aparecer, vocês vão ver aí só a minha voz, ouvir no caso a minha voz e ver o cabelo de Ângelo. Vamos lá para o segundo retoque de raiz do cabelo do Ângelo. A gente tinha feito as aplicações no Brasil, depois que ele chegou no Liso Perfeito, só que eu não gravei. Depois chegamos aqui, fiz uma aplicação e essa já é a segunda aplicação aqui na Irlanda, tá? Tô mostrando aí pra vocês como é que tá a raiz dele. Você já sabe que a raiz dele é lisa, só que nessa parte da frente é onde a gente tem mais ondulação, mas é uma ondulação mais de boas, né? Tô mostrando aí a raiz pra vocês verem os fios brancos que já estão loirinhos da primeira aplicação. Então, esse é ele pigmenta muito bem no cabelo dele. O cabelo do Ângelo, ele tem dermatite seborreica, né? Então vocês veem que essas caspinhas aí que vocês estão vendo, se ele seguisse os protocolos certinhos que eu passo para ele, já teria resolvido, né? Como foi o caso de minha mãe, que diminuiu muito depois que ela começou a seguir minhas dicas. Mas Ângelo é um caso à parte, né? Caso de ferreiro, espeta de pau. Pois então, aqui é assim. Então, eu protegi o cabelo dele com óleo vegetal, não mostrei aí, mas eu protegi com o óleo vegetal da Skaff, o de babosa. O cabelo de Ângelo, ele gosta mais de óleo do que o meu, então eu possibilito mais óleo no cabelo dele, sem nenhum problema, porque o cabelo dele gosta. Inclusive, o cabelo dele tem uma tendência mais porosa, então o óleo ajuda aí nessa porosidade. Bom, e aí eu faço as aplicações. Confesso que aplicar no cabelo dele com pincel para mim é muito legal, é muito mais simples. Já comentei sobre o pincel no meu cabelo, acho que no vídeo anterior a esse, mas no cabelo de Ângelo acho que funciona super bem quando eu estou aplicando o cabelo de alguém com pincel, tá? E aí eu gostei muito. E a escovinha aí tá sempre presente, gente. Essa escova ela é maravilhosa. Se você achar, compra porque é sucesso. Ela não agride tanto o fio, mas ela alinha muito bem o fio. Essa escova, ela é uma escova própria para baby hair, para fazer baby hair, para fazer penteados. Então é bem fácil de achar, acho que não é só aqui que tem não. Certeza que deve ter no Brasil também, porque ela é uma escova nada muito diferentona. Acho que se você for numa parte de produtos para cabelo cacheado, numa loja de cosméticos, você consegue achar. Então, eu vou fazer as aplicações, vou colocar aí uma musiquinha para vocês ouvirem e depois eu volto para a gente comentar.
criar o Enê, ele usou essa daqui de Babosa da Scala, que eu comprei esses dias. Inclusive, quem me segue lá no Instagram viu onde foi que eu comprei. Comprei outros produtinhos brasileiros também. Então, comprei essa, que é uma hidratação que eu adoro para fazer manutenção. E ela já serve também para tirar Enê. Aí, pra lavagem, com o shampoo, ele usou esse daqui, ó, que tá bem no finalzinho. Ela acabou com o restinho do meu shampoo. Meu gente, pensa no shampoo que tá no finalzinho que tá rendendo, viu? Ele lavou com esse daqui. Agora vamos pro tratamento. E pra tratamento ele usou essa daqui, a Coifer Química das Rosas. Gente, vocês têm cupom de desconto lá na Belladonna. O áudio ficou cortado aí, mas os produtos da Coifer eu vou deixar o link para vocês comprarem com desconto aqui embaixo. Esse é o resultado do cabelo do Ângelo. Seco naturalmente. A gente nem tem secador aqui, minha gente. A gente ainda não tem, então seco naturalmente. Olha o quanto que ficou hidratado. A raiz alisou, né? Muito bem. Já era quase lisa, mas já deu uma diminuída. Na parte da frente também já deu uma diminuída. Lembrando que esse é o segundo retoque. Então acho que eu vou fazer aí uns quatro, que é a mesma média que eu tô seguindo no meu também. Fazer umas quatro aplicações para ficar 100%. Mas eu achei que o resultado ficou incrível. Vou mostrar aí a raiz por dentro para vocês verem como é que ela ficou. E você vê que ela ainda tá um pouquinho castanha por dentro, mas tá pigmentando super bem. E é isso. Um beijo e até a próxima. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.